Vamos, agora eu sei o que eu tenho que fazer. Aí, abre, abre, abre. Desenho feio. Ai, caralho, que susto! Caralho, que jogo cheio de detalhes. Ah, uma lanzoca aqui. Brincando com o Huggy. Tá, bora. Agora sim, minha mão tá aqui. Apareça. Tá, sai daí. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here. Aham, obrigado. Muito pica. Tá. Tá, é pra voltar. Ela falou pra voltar. Por quê? Porque back é voltar em inglês. Tá, vamos voltar. Eu joguei mais ou menos até aqui. Depois, tá porra, depois eu fiz um puzzlezinho depois daqui. Depois eu fiz um puzzlezinho depois daqui e depois eu não sei o que vai acontecer, então... Acho que eu lembro como eu fiz esse puzzle. Tá bom, talvez eu não lembre como eu fiz esse puzzle. Ah, tá, pô, lembrei, caralho. Vamos ver aqui. Nossa, cara. Tinha esquecido desse cano aqui, velho. Velho, tá, ó, daqui pra frente, dessa porta pra frente aqui, eu não sei mais o que acontece, tá? Tipo, eu sei que a Mommy Mommy Legs aqui, a Mommy Long Legs aparece, arranca meu braço. Tentei correr da primeira vez e o jogo bugou. Ah, velho, eu não gosto dessa música, mano. Desesperador, cara. Eu vou chorar. See you in a bit.
Nossa, cara, eu vou tomar muito jumpscare, muito susto, velho. Caralho, que parte do jogo bonita, cara. Não sabia que tinha isso daqui, não. Ai, meu Deus. Não, pô. Ah, tá, caralho. Não, pô. Você que escolheu o jogo, agora você se vira. Ah, não, mas tinha tanto jogo legal ali que você podia escolher qualquer jogo, cara. Mas não. Caralho, será que eu tô fazendo uma nova mão pra mim? Eu gosto de ganhar coisas. Não, o clima aqui, cara, tá. Ah, velho. Mano, o bagulho vai e para, mano. Ah, mano. E aquela mão amarela ali? Eu quero ela pra mim. Ah, eu peguei. Não, Ronald, não tem que colocar a luva. Aqui, ó. Tem que pegar essa daqui, ó. Tem que pegar o barde de tinta. Aí depois que eu pego o barde de tinta. Ah, não dá pra descer numa L-Shield. Tá. Depois que eu pego o barde de tinta, eu venho aqui. Isso, Gabriel. Sai clicando em tudo mesmo. Depois que morre, não sabe por quê. Quero aqui. Aí. Eita porra! Ó. Aí agora onde eu. Ah, velho, é pra mim passar aqui, mano. O bagulho já não tem saída, velho. I know when your birthday is. Ó, que pica. Roxo. Tá roxo, tá. Calma, relaxa. Welcome to Musical Memory. Tá, ó, Ronald, vamos prestar muita atenção aqui, cara, que senão eu tomo no meu cu, tá? Então vamos lá, ó. É o jogo da memória musical. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several. Aqui tá falando, não sei, é um jogo de memória. Segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A gente vai trabalhar o mental. A gente vai trabalhar a nossa esperteza, a nossa inteligência. E rapidez. Sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards. Ó. E se a gente. Vai se fuder, mano. E se a gente.
Se a gente não conseguir aquele bicho claque na gente, entendeu? When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will E become a more gente não quer que ele chegue aqui, porque senão eu vou tomar um difficult as it susto. continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Azul, red, vermelho, green, green, red, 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 red. Azul, vermelho, green, red, red. Round 2. Round 2. Blue, azul, azul. Blue, red. Azul, vermelho. Blue, azul, red, vermelho, red. Vermelho. Blue, azul, red, vermelho, red, vermelho, vermelho, vermelho. Filho da puta, eu não vou morrer! Azul, vermelho, vermelho, vermelho. Yellow, azul, vermelho, vermelho, vermelho. Amarelo. Azul, vermelho, vermelho, vermelho. Yellow. Violeta! Um, dois, três. Cadê a. Porra, filho da puta! Round 3. Green. Verde. Red. Green, red. Green, red, green, red, orange. Orange. Green, red, orange. Green, green, red, red, orange. White. Green, red, orange. White. Green, red, orange. White. Green. Green. Red, orange. White. Green. Green, red, orange. White. Green. White. Green. Red, orange, white, green, red. Ai, eu errei. Green, red, orange, white, green, white. Ah, filho da puta! Tá, o jumpscare dele é bem mais de boa do que eu pensei. Caralho, Ronald, muito, muito. Nossa, velho. Calma. Calma, que eu tenho que passar isso aqui. Virou questão de honra agora, não é nem mais pra levar o susto. E as mensagens estão camufladas. Ó, oh, verde. Verde. E o Bagalheiras. Tá. Ó, oh, verde, Bagalheiras, Bagalheiras. White, white, orange. Green, white, white, orange, white. Round 4. Blue. Blue, J. Jota! Mano, calma, calma. Blue,
mata! Não, calma aí, rapidão. Mano, eu não tava esperando essa porra, velho. Caralho, como que eu vou passar isso? Jota, tá, calma aí. Jota. Jota. Coração. Jota, coração. Jota, coração, laranja. Jota, coração, laranja. Pi. Jota, coração, laranja. Pi. Essa porra aí. Jota, coração, laranja. Essa porra. Tá, Jota, coração. Laranja. Essa porra aqui, smiley face. Ah, véi! Ah, véi! Sacanagem isso aqui, mano. Quer me ligar aí, Ronald? Sabe, eu dei aquela regada de leve, assim, aquela... Tô, move o mouse. Ah, não tinha. Tem. Tá, vamos lá. Você vai tentar? Tá, eu acho que tinha acabado. Tá bem, né? Não, mas tem que ter um de três, não vai lembrar nunca. Não, do último jeito que tava indo lá. Ah, nem com os cones normais você tava indo, conseguindo? Ah, que isso, cara? Porra, era branco duas vezes, você apertou branco, laranja. Não, ele tava falando muito rápido, cara. Sei. Ah, não, eu não queria vir pra baixo. Vai ter que cair embaixo. Já foi. Ah, o nome dela é Mommy Long Legs. Eu vou chamar de mão, mais fácil. Chama de mãe.